Feliz aniversário, feliz aniversário. Ops, eu não descobri que você estava aí. É que o meu maninho completou ano. Ele tem 8 anos. Ah, sim, me esqueci do vídeo. Hoje eu tenho um vídeo. Depois vocês vão assistir esse vídeo que tem o meu irmão. E é uma aventura no cemitério. Então bora lá pro vídeo. Ih, Macai! Achei madeira, gente. Achei madeira. A gente vai precisar de madeira pra gente fazer uma casa. É, vocês estão certos. Vamos, gente. Tô com muita saudade da floresta. Você tá com saudade, mas eu não tô. Eu não tô também, mais ou menos. Eu não tenho medo da floresta nem morto. Mas se tiver medo do cemitério, só não ir. Eu não tenho medo de cemitério nenhum. Vamos logo fazer essa casa. Vocês tudozinho, vão pegando aí a madeira. Fui eu que disse pra me deixar assim de fora, não. Eu também não. Meu Deus, me deixa aqui sozinha. A gente achei uma florestinha e tem um lugarzinho pra gente dormir por enquanto. Tô vendo. Não sei se esse lugar vai ser muito bom pra gente passar a noite. Ai, gente, não sejam tão mal, né? Pelo menos a gente tem uma... Pelo menos a gente tem um abrigo pra dormir. É mesmo? E já tem um fogo. Ligado. Quem devia estar aqui, hein? Eu não sei, mas eu sei que não tá morando mais aqui. Vem, as meninas dormem aqui. Menina Laila. Porque eu não... Você vai dormir aí fora, que você não tem medo de nada. Tudo bem. Tchau. Tchau, área. Até fala errado o nome da menina, mano. Deixa aí, vai. Eu tô com muita raiva. Um pouquinho de dia. Peraí, eu tô no alto? Você dormiu em cima de mim, ó, rapaz. Vamos ver que tá de dia. Acorda, ô lombriguenta. Estou acordada. Onde você tá? Não se lembra não que eu sou um dragão, consigo dormir no fogo. Eu não dormi na barraca. Eu dormi por ali pelas flores. Eu dormi no sol. De manhã. Ah, eu dormi na lua. Eu dormi no céu. Cada um tem um jeito de dormir, né? Eu dormi em cima dos dois capatai. Vamos logo. Aonde foi que você não colocou? Eu não sei. Eu não sei nem que lugar é esse que eu tô indo, mano. Cemitério. Eu acho que é cemitério. Mentiroso. É assim. Eu sempre vi no filme que na frente tem um cemitério. Ela caiu. Socorro! Eu também vou, fui. Não quero ficar aqui com essa gorda, não. Quase que caiu no chão. Aquilo é? Parece um zumbi. Amiguinha, eu desci por ali. Você viu que ali tem uma lavinha? Mais pouquinho. Pô, Onde nós estamos? pera aí, a gente se perdeu da outra turma. Eu não perdi de vocês. E cadê a outra? A outra lá se perdeu. Eu não se perdi, não. Ó, ela já acha a gente que ela sabe esse caminho da floresta. Bora. A gente achou a vila. A gente achou a vila. A gente achou
uma vila, a gente achou uma vila. A gente achou uma vila. Sorte da gente, a gente achou uma vila. Eu fui entrar. Ui, brincadeira. Ai. Eu achei vocês, graças a Deus. Aqui 1 hora anoitece. Já anoiteceu. Ui. Espera. E, gente, eu não quero ficar abandonada, não. Mãe, vou ficar aqui, não, vou ficar ali. Ah, não. Eu queria saber por que faltou energia, gente. E por que as meninas sentam medalha? Logo bem que eu trouxe a lâmpada. Pode botar. Gente, onde a gente tá? Vou. Olha. Oxi, modelo. Olá, minha gente. Amanhã vai ter a continuação desse vídeo. E tchau. E acabou o vídeo. Tchau, gente. Tchau, tchau. Não sei se eles estão mais. Tchau. Apareceu.